Olá, agora está aqui. Oi, Francine, deixa eu pôr o óculos aqui. Quer me chamar, tudo bem? Estou te chamando aí. Convidei você, Francisco. Olá, Oi, boa Maria. noite. Tudo bem? Tudo bem? A minha Agora câmera. tá bom. A gente fica treinando esses nossos rolos aqui de live é fogo. Tudo Ai. bem, que linda. A gente é a Rafaela. Chaves, a Cida, tá? Deve ser amiga sua. Você pode cumprimentar o pessoal que vai entrando, tá? Deixa eu entrar Legal. mais um pouquinho. Ó, e outra, você vai olhando direitinho quem vai entrando, porque eu muitas vezes, tá? Eu me perco e acabo não vendo todas as pessoas que entram. Entendeu? Beleza. Aí você vem, você pode parar, cumprimentar, sem problema. Tudo bem? Que alegria ter você aqui. Estou feliz Ai, com que você bom. aqui. Seja muito Fiquei muito bem-vinda. obrigada. Ó, você quer esperar uns 5 minutos ou não? Que a gente já começa. Ah, não sei, de repente a gente vai conversando aí, mais tranquilo, e daí o pessoal Isso. vai falando, né? Verdade, verdade. Ó, seguinte. Então, eu vou começar, né? Acho que é boa noite para todos. Sejam muito bem-vindas e bem-vindos, tá? Eu vou apresentar, né, minha convidada especial de hoje, a Francine Cruz, tá? Vou apresentar o currículo dela rapidinho para vocês conhecerem esse riquíssimo currículo, tá? E Estevam entrou aí também, ó, vamos lá. Francine Cruz é professora e escritora, doutoranda em educação pela Universidade Federal do Paraná. É autora, entre outros, dos livros Amor, MAPE, Ícone 2011, Educação Física na Terceira Idade, Teoria e Prática, Ícone 2003, A Casa dos Amores, Audiolivro 2014, Donizela 2022, e Obra Poética de Ana Cristina César, Ressignificação do Biografismo, aí Donizela 2022. 22. Recebeu o prêmio Agente Jovem da Cultura do Ministério da Cultura 2012, integrante dos coletivos Marianas, Vozes Escarlate e Mulheres em Letras. Criadora e apresentadora do canal Senhora Literatura do YouTube. Todo mundo, ó, sigam, que eu adoro esse canal, adoro, adoro, adoro. Legal, legal. Obrigada, Maria. Deixa eu dar um oi especial para o Estevão. O Estevão, Ah, que ele é bacana. uma escola pública aqui em Curitiba. E eu estive essa semana visitando a escola dele. Ele super me recebeu, super carinhoso. Já leu o livro, tem lá para todo mundo, a família. Então, obrigada, Estevão. Prazer ver você aqui. Oh, que bacana, muito bacana. Muito legal, gostei. Ó, Francine, vamos começar nosso bate-papo. Pessoal, é um bate-papo, tá? E quem quiser, né, quem escrever poesia, pode às vezes não ter livro editado, tá, mas gosta de escrever conto, tudo. Quiser vir ler aqui a sua poesia, o seu conto, é só entrar em contato comigo no direct, tá? Fique à vontade, eu vou analisar e aí eu marco, né, te apresentar aqui nas Quintas Poéticas. É quinta-feira de poesia, eu estou vendo Quintas Poéticas, daqui a pouco eu vou. Então, assim, me conta um pouco dessa sua trajetória, né? Que eu vi que você é professora, né? E doutoranda depois em educação, pelo que eu vi aqui, né? Que época que surgiu, né? Essa sua. Dom a gente já nasce, né? Cada um tem um dom para alguma coisa. Já teve esse dom de ser professor que é maravilhoso, né? Graças a você, não sei,
em alguma matéria, não sei se você está ensino médio, ensino fundamental, mas graças a vocês eu estou aqui formada em alguma coisa, certo? Né? Graças aos professores. Então, realmente, eu parabenizo muito, tá? Mas quando surgiu, né, esse outro seu lado, tá? Desenvolver a questão da escrita, né? Escrevendo livros, né? Contos, pelo que eu vi, participando em outros projetos. Quando surgiu isso? Em que idade surgiu? Então, desde criança, eu sempre gostei muito de inventar história, né? Então, desde a escola mesmo, ali as atividades que tinha na escola, que envolviam ler, que envolviam escrever, eu sempre gostei muito, sempre me identifiquei. É, na adolescência, eu digo que foi mais um despertar maior, assim. É, eu acho que por ser um período tão difícil da nossa vida, né? Um período tão conturbado, cheio de mudança, cheio hormônios ali, né, aflorando e você não sabe lidar muito com aquilo. Então, acredito que na época da adolescência eu escrevi muita coisa, assim, como uma catarse mesmo, sabe, para colocar aquilo para fora, para desabafar comigo mesma ali com o papel, né. Quando eu estava terminando o ensino médio, no terceiro ano do ensino médio, foi a primeira vez que eu ganhei um concurso de poesia. E Ai, aí, que tipo, bacana. aí eu participei. Que idade você tinha? Eu tinha 18. Que idade? Que 18. bacana, parabéns, parabéns. E daí foi uma surpresa. Aquilo lá me motivou muito, né? Falei, opa, que a gente escreve, né? Mas nunca acho que ninguém vai gostar. Eu falei, não, Sim, com certeza. o concurso tem uma banca que examina, que valida ali aquilo. Então aquilo foi como assim, um carimbo pra mim, né? Vai que tá no caminho certo. Só que Que aí bacana. eu tava terminando o ensino médio, entrando na faculdade. Foi bem nesse bem ponto. E aí você sabe, quando a gente começa a faculdade, é ler o livro da faculdade, é estudar, fazer estágio. Eu acabei me afastando um pouco, deixei lá a literatura, a poesia de lado um pouquinho e me foquei nessa parte mais acadêmica. Mas como a gente nunca consegue fugir, né, do que a gente realmente ama, eu acabei juntando aí a questão da faculdade com a questão da literatura, de escrever. E eu fiz daí dois Escrever. livros teóricos, que são esses dois aqui, ó. Eu sou formada em educação física. Ah, E aí eu escrevi essa é a educação física. na área de educação Então, física. que bacana, mas esse está na relação que eu falei? Esse Está na aqui relação tá. que eu falei ou não? É, esse Esse aqui você está. falou. E esse aqui foi. Ah, que bacana. Mas, então, eu sempre dei um jeitinho de juntar as coisas, sabe? E tanto que o meu trabalho atualmente, eu estou trabalhando na Secretaria de Educação agora e trabalho com a parte de currículo, então, escrita também. Escrita também. Ah, que bacana, que bacana. Ô, Francine, me fala uma coisa. Esses livros que você mostrou agora, você não quer falar? Eles são à venda? Estão à venda em alguma editora? Como está? Estão à venda. Algum Esse aqui site? é um pouquinho mais difícil de encontrar, porque ele é mais antigo, 2008. Então, às vezes, na estante virtual, algum sebo encontra. Esse E se quiser comprar, tá, pode falar. Vai aqui passando. é de 2013. Ele está à venda no site da editora, em várias lojas. Esse aqui tem bastante. E esse aqui tem a versão digital também, o que facilita. Eu tenho visto que muita gente tem comprado a versão e-book dele, então facilita bastante também aí não tô a questão. Sim. Você compra ali, já pode ler, você está esperando chegar, né? Tá. E entrou a Teresa Kodama. Aí Oi, está falando Tereza. boa noite. A Tereza, nossa colega também poetisa, né? E artista Sim. plástica, está aqui prestigiando a nossa live. Deixa eu falar uma coisa. Você falou o nome dos livros, certo? Não é bom você falar? E as pessoas podem conseguir com você também, no direct ou em algum site seu? Atualmente eu não tô com nenhum desses aqui em casa, mas dos outros livros eu tenho. Esse aqui, como eu falei, então, Atividade Física para Idosos, Apontamentos Teóricos e Propostas de Atividade. E esse aqui, Educação Física na Terceira Idade, Teoria e Prática. Mas se você só dá um Google, acha bem fácil. Lá no meu site também, pessoal, o site é escritorafrancinecruz.com. Lá também é só clicar, tem todos os links da onde compra.
Então, é bem fácil de achar. Ah, que bacana, que bacana. Você não quer ler essa primeira poesia que você ganhou o prêmio? Você tem fácil aí? Não. Eu tenho. Eu vou ler, Peguei né? surpresa. Oh, pessoal, me estranha, não? Porque ela perguntou para mim como ia ser. Eu falei, mas agora há pouco, antes de entrar na live. Aqui nada é combinado, é tudo ao vivo, na hora, né? Porque eu sei que eu estou trazendo pessoas realmente riquíssimas, tá? Em conteúdo, riquíssimas. Uma história de vida, né? Então, sei que elas estão preparadas para minhas surpresas aqui. É. E hoje coincidiu, né, Maria, que hoje é dia do poeta, né? Você viu que bacana? Verdade! Gente, tinha até esquecido dessa confusão. É que você não sabe, uma confusão que eu não menti, né? Porque eu tinha uma terceira live hoje. Eu tinha a sua, depois eu ia participar de uma outra, e tem um recital hoje da Escortece também, entendeu? Sobre Carlos Drummond, né? E eu me Entendi. pago, você até esqueci que é nosso dia. Parabéns, parabéns a todos os poetas, poetisas. Parabéns, Exatamente, deu certo. parabéns. Maravilha, todas as escritoras. É, quero mandar um beijo para minha mãe também, que sempre assiste. Ainda não entrou, mas daqui a pouco ela entra. É aniversário dela hoje. Oh, Então, nossa! Como muitas que é o comemorações. nome da tua mãe? Como que é o nome da Janete. tua mãe? Janete. Como? Janete? Janete. Janete, Dona Janete, parabéns pelo seu aniversário, parabéns pela filha que você tem, tá? Com toda essa competência, porque hoje eu, assim, realmente eu adoro e aplauso muito, tá? Para quem, né, tem essa condição e gosta de ler livros. Não é só condição também, porque tem biblioteca também, às vezes você não tem condição de comprar, mas você vai e lê, né? A leitura e o estudo é muito importante na nossa vida, tá? E ela tem esse dom de ser poeta. Embora dom também é algo que você pode desenvolver. Por isso que eu comecei a fazer essas lives. Às vezes a pessoa escreve aquilo que você colocou. Eu também coloquei, eu comecei na adolescência. Entendeu? Que é justamente aquela fase que você é revoltada com tudo. Aí você começa a escrita, né? Um caderninho começa a ser o seu amigo, né? O seu diário, onde você vai colocar tudo e nisso sai poesia, sai poema, sai contos. E é maravilhoso. Não é verdade? Então, parabéns, felicidade, muita saúde. E você fala aí, eu cortei seus parabéns para sua mãe. Vou deixar você, Francine. O que você Obrigada. gostaria de falar para sua mãe hoje? Ah, eu quero desejar muita saúde, que eu acho que é o principal, né? E que ela continue sempre alegre, disposta como ela é. Que, meu Deus, se eu tivesse metade da disposição da minha mãe, eu estava feliz. Ah, isso é bacana. Você sabe que ontem, né? Eu participei, amigos, como que é? São palestras, tá? Questão do abraço, amigos, tal, né? E foi lá em Genópolis. E teve uma palestra, Daniel Lima, se não me engano, tá? Ele é campeão, tem várias medalhas, né? Questão de nadador, assim. E ele falou que o grande segredo, né? É o sorriso, que você acabou de falar agora da sua mãe. O sorriso é tudo para você conseguir as coisas na vida. E é verdade, porque o tempo todo você torna todos os ambientes e chama, né, as coisas para você realizar. Falou certo isso? Ah, muito parabéns, que legal. Então, estou no mais um dia maravilhoso, que é o dia de todos os poetas. Tereza está aí, parabéns, Tereza, pelo nosso dia, né? E aí, tá fácil o poema? Primeiro que você ganhou o prêmio? Ai, vamos lá. Vamos lá. Antes Você de eu pode começar. continuar, eu só quero falar uma coisa que eu esqueci de falar. Quando você disse que a gente começou na adolescência, né? E vou aproveitar até que o Estevão está aqui, ele é estudante de escola pública. E eu esqueci de falar, quando eu fui na escola dele, que eu sou uma aluna de escola pública. Eu fui estudante a minha vida inteira, sempre estudei em escola pública. Então eu gosto sempre de reforçar isso também, porque às vezes a gente pensa, ah, né, eu não posso, tudo é difícil. Mas você pode, como você falou, né, Maria? Às vezes não tem a condição de comprar o livro, mas tem uma biblioteca, tem um, né, um jeito de você conseguir ler. E eu acho que a escola Sim. também, ela pode proporcionar muitas coisas, né, pra gente. Às vezes a pessoa tem um pouco de
preconceito até, né? Mas eu digo para vocês, Sim. eu sou um exemplo de uma filha da escola pública, que se formou, que virou escritora, doutorado numa instituição pública também, e seguimos, né? Mas eu vou ler a poesia, então. Mas eu assino embaixo o que você falou, porque eu estudei, era assim, a situação do nascimento dos meus pais era oscilante, entendeu? Com essas condições, eu estava em particular, porque eu estudava nos melhores colégios de São Paulo. Quando era oscilante para baixo, eu ia para o colégio público, tá? Mas terminei fazendo o restante do meu colégio numa escola pública, tá? E eu reforço o que você falou, né? Porque essa escola que eu saí, nossa, saíram médicos, dentistas, você entendeu? Hoje que eu encontro ainda na minha vida. Eu tenho essa facilidade, embora eu esteja já no estatuto do idoso, eu tenho facilidade de reencontrar meus amigos e meus amigos, alguns já faleceram, mas outros ainda estão na ativa. E todos, assim, com formação legal, né? Então, eu assino embaixo o que você falou. O exemplo está em você. Parabéns. É isso mesmo. Saí da cena. Agora, então, o poema lá do auge dos meus 18 aninhos, Ah, que lindo. Ai, que lindo. Ai, que maravilha. 20 anos atrás, que agora eu tô com 38. Opa. Ah, não, você é uma garota. Você está falando aí, eu estou achando que você está me acompanhando. Eu tenho quase o dobro da sua idade. Daqui a pouco eu estou com o dobro da sua idade. Você é uma Imagina. garota, linda. Esse poema já tem mais de 20 anos, né? E se chama Uma Mulher Vestida de Sol. Foi inspirado numa música que tem esse um versinho que fala, né? Uma mulher vestida de sol. Minha musa, minha amada, sonho contigo para ser minha namorada. Teu nome me faz rimar. Somente teu é o meu cantar. Uma mulher vestida de sol ilumina tudo ao seu redor. Acende o fogo da minha paixão. Tão linda és que me faz triste. Triste porque me sinto menor. Utopia eu querer seu coração. A mulher vestida de sol, que traz luz à minha morte, é ela quem eu amo. E já não me importa o mundo inteiro se é só ela que para mim existe. Aquela que é tão pura que, sendo eu vil, muda minha sorte. Uma mulher vestida de sol que o universo todo admira. E eu, sua lua, me contento em refleti-la, pois sei que despido meu amor, é tão frágil como eu e me ama e ama. Que linda, que linda. Quando você escreveu, nossa, parabéns. Obrigada. Linda, amei, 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 amei. Quando você escreveu, você se inspirou em alguém, em alguma que estava perto de você, na sua Não. mãe? Não, não. Não? Na verdade, foi um Só lírico, nossa. foi uma inversão do eu lírico ali, né? Que ele fala de uma mulher, Aham. mas na verdade eu estava pensando numa mulher, Entendi, entendi, entendi. Ah, essa eu sei, essa eu sei. não. É, poesia tem E dessas coisas, né? Do eu lírico. tem essas coisas. Você quer ler mais alguma? A sua pode ler, fica à vontade. Então, Vamos vamos lá. festejar o nosso dia. Então, para festejar o nosso dia, Maria, lembra desse livro? Eu Sim, vou. sim, sim. Esse é o livro que tem eu, tem a Maria, tem a Tereza. Foi aqui que a gente se É. conheceu, né, Maria? Nossa, Sim. da Foi antologia nossa mãe. poesia. A Anitta também, não tá? A A Rita. Anitta aí também, né? É. Então, tem Foi vários nesse amigos livro que a gente aqui. conheceu mesmo. Tem Nós um. nos conhecemos em 2021 nessa antologia, não foi? É, foi Que sim. bacana, ó. Então eu Maravilha. vou ler o poema que está aqui e se chama O Arpista. A noite cai, o dia já se foi. Ainda te espero chegar para finalmente escutar todas as canções que só a ti dediquei. Em cada nota da minha melodia esconde-se o sonho de te ter, minha única alegria. Mas hoje não pode ser. A noite cai, o dia já se foi. Talvez te encontre amanhã e fiques em minha companhia, se ouvires e compreenderes minha triste sinfonia.
É, maravilha! Que lindo, que lindo, que lindo! É, hoje eu vou ficar encantada de poesia até o final da noite. Legal. A live com você é maravilhosa. Depois eu vou entrar em outro filme, né? Pelo menos lá com os nomes, que é da editora Scortez, eu vou ficar rodeada de poesia. Esse último da Eni, você está participando? Vem poetizar comigo? Não, né? Não sei se você está. Esse É, não. que pena, porque lindos. Me Mas fala mais poesia aí. Estou gostando, estou gostando. Lê mais uma aí sua. Estou gostando. eu, de poesia, tenho muitas coisas publicadas em antologia, né? Não tenho um livro meu de poesia. Mas eu vou ler, então, esse que está no livro da Antologia de Poetas Brasileiros. E é uma que eu Depois gosto. você. Oi? Depois Que eu essa gosto. propaganda dessa que está na antologia também, né? E tudo Oi? isso conta para o seu currículo. Depois faz propaganda desses que você está na antologia. Tudo conta para o seu currículo de escritora. Sim. Vamos Né? lá. Esse se chama Perjúrio. Queria te encontrar de novo, só mais uma vez. Mera curiosidade de escritora. Conhecer sua versão dos fatos, seu ponto de vista sobre os acontecimentos, o que sentiu antes, durante e depois. E principalmente agora. Só isso. Juro. É, que linda. A Teresa falou, acho que é o anterior, ela falou, belíssimo, o anterior que Obrigada. você leu. Ela colocou aí. E esse é o dele que eu fiz essa brincadeira, né? O título é Sim, Perjúrio, sim. e aí no final ele fala juro, mas o título já tá bom, Sim. Por esse tempo que você vem escrevendo, eu sempre entendo essa parte que você faz aí. Conto, sabe como. Essa que você fez com a terceira idade, né? Tudo isso você tem que ter um preparo, tá? Né? Esse, porque a poesia, ela parece, vamos dizer, eu estou te olhando, daqui a pouco eu falo, Francine, estamos na lua, estamos andando. A poesia, ela surge, de repente, vem o sentimento e você vai falando, vai escrevendo, né? Agora, os livros, né? Como conto, você falar de algo, como você falou, fez educação física e se mostrou aquilo tudo que você fez, né? Tem cuidados para ter para fazer, né? Aí eu queria saber se você fez algum curso, ó. Patrícia Lima, autora. Então aí, você conhece. Vai entrando um monte de gente aí. Quem você quiser cumprimentar agora, aproveita, tá? Pode Sim. olhar aí e cumprimentar. Mandar um abraço aí, então, para todos, né? Patrícia. Tá entrando bastante gente aí. O jornal do JuVeVê também é um jornal aqui de Curitiba, sempre acompanha. Mila, Marcos, Ninfa dos Livros, tem Tá. bastante gente entrando, bem legal. Sim, entrou mais um, ó. Entrou mais um agora. É Que da bacana. legal e Parabéns, ela está aí, a autora, ela é escritora também, poesia ou contos? ela, eu não Livros. sei, Patrícia, fala aí pra gente o que você escreve, porque alguns eu conheço só do Instagram mesmo, sabe? Que bacana. Então, me fala uma coisa, Brasil. Qual o seu preparo, você? A poesia. Ela surge assim, de repente vem aquela inspiração, você põe no papel, né? E depois, em seguida, você mesmo corrige, se manda alguma correção, o que que você faz? Se Então, você, vamos dizer, se você vai direcionar ela para pôr ela no livro, né? Só para dar uma ideia para o pessoal que escreve, tem várias coisas, às vezes, guardadas, que tem que fazer, entendeu? sim, a poesia normalmente ela tem esse primeiro momento da inspiração, né? Vem aquela coisa muito forte, mas eu sempre digo para todo mundo que eu conheço que eu acho que a poesia é o gênero mais difícil para mim. Porque eu tenho bastante dificuldade depois na hora de lapidar, sabe? Fico brilando, brilando. E tenho uma certa dificuldade de lapidar mesmo. Ela é uma coisa mais instantânea, assim. Mas eu, como me formei também em letras, estudei muito poesia. E quando você percebe que tem tantas nuances ali que você pode trabalhar, né? Cada letra, cada palavra, cada som. Então, eu tenho muito orgulho assim dos poetas mesmo, porque eu acho que é bem difícil você conseguir juntar todas essas coisas de uma maneira concisa, né? Que a poesia, ela é bastante concisa.
Então, eu continuo estudando sempre. Tenho me encantado bastante agora com os haikais, que são, né, poesias mínimas, né? 17 Sim, sílabas. sim. Sim. E fiz recentemente um curso aqui de haikai. Então, eu estou sempre estudando também, porque a gente se aperfeiçoa assim, escrever, se aprende escrevendo, mas também Sim. estudando, né? Estudando teoria literária, estudando, produzindo, né? As oficinas de criação literária são muito boas. Então, a minha recomendação para as pessoas que escrevem e gostam de escrever é participar de oficinas. Oficinas de escrita, oficinas de poesia, tem bastante, né? Por aí, até mesmo online, tem várias. Então, acho que a gente evolui bastante, trocando com colegas, né? Um lê a poesia do outro, dá sugestões, acho que a gente vai aprendendo muito. Ó, a Patrícia falou Sim. que escreve romance. Então, meu livro é um drama familiar forte, hein, Patrícia? Que legal. A Patrícia Lima, sabe que a minha filha, a segunda filha, a filha do meio, eu sou não, Patrícia. Tem o Lima também junto. E o Passarela. O Lima está no meio do meu nome, sobrenome. Que legal, Patrícia. Parabéns. Ah, Aí. Estevão, obrigada pela sua Ah, mas participação. tu sai. É, grata, Depois, viu? se Obrigada mesmo. ficar Vai ficar gravado, gravada. É. você assiste o resto daí. Pode assistir. Nossa, que bacana. E você, vamos dizer, você está nas oficinas. Você está em Curitiba, não é isso, Francine? Você está em São Paulo. Curitiba Curitiba. que você está, né? Tá. Mas mesmo você estando em Curitiba, você falou que existem oficinas online, né? E onde o pessoal acha isso no Google também, pesquisando, não acha? Essa Bem, oficina? acha. Né? É, porque eu não Acho sei que se aqui no Instagram pode fazer propaganda. Não sei. tem alguns canais que eu sigo, né? Mas aí são mais Saúde. voltados para escrita de prosa, né? Mas acho que pode ajudar também. Eu gosto muito do Carreira Literária, eu gosto muito do Escreva Seu Livro. Eu gosto muito de Somos, sempre mais que eu assisto no YouTube. E tem bastante dica lá para quem quer escrever, para quem quer né, construir uma história, para quem quer publicar. Então, acho que vale a pena sempre estar pesquisando, porque a gente aprende Sim, muito. sim. A Eni Cristina, que é uma poeta também, se o pessoal conhece, né? O pessoal vê aí, Eni Cristina Souza, vê aí no Instagram de Bacharel. Ela dá curso também, né, Francine? Eu fiz um curso com ela, assim, entendeu? Para, né, dar uma recicladinha, assim. Muito gostoso o curso que ela tá, né? É referente à escrita, né? Acho que é escrita, esse é o nome. Tá vendo o nome? Escrita. Escrita e emoção, né? Alguma coisa assim? É uma coisa assim, é muito bom, né? E Sim. Francine, deixa eu te falar uma coisa. E você escreveu seu primeiro livro? Ah, não, você recebeu o prêmio foi em 2000 e tá aqui, ó. Em 2012. 2000? Ah, não, o prêmio do Ministério é 12. 2012. A gente jovem. Esse prêmio foi com essa poesia que você leu para mim ou foi com outro livro? Esse prêmio foi de um projeto de cultura, de reunir histórias com a população idosa, de reunir histórias orais e digitalizar e fazer o livro. Então, foi um projeto, né, social. É um projeto, então, é de um projeto que você. Esse não foi como escritora, foi como agente cultural. Ai, bacana! Agora que eu vi prêmio a gente, Jovem da Cultura. Isso. Aqui você colocou integrantes do coletivo Marianas. O que seria esse coletivo Marianas? Coletivo O que tem a Marianas, ver? tanto o Coletivo Marianas quanto Vozes Escarlate, Mulherio das Letras, são três coletivos que eu participo atualmente. Eles são coletivos feministas, né, onde mulheres, artistas, escritoras participam, se ajudam, se leem, se divulgam. Produzem livros juntas, né? Do Marianas, que eu vou mostrar aqui para vocês. A gente tem esse livro, ó, Tuíra, Coletivo Marianas, que é o mais recente. Então, aqui a gente tem poesias das integrantes do coletivo
né? Esse é um livro com temática ambiental. A gente tem esse aqui também com a Satcher Kaur, que ganhou um edital da editora Urutau, o coletivo Marianas. Então, é um coletivo de mulheres que se ajudam mesmo para se publicar, se divulgar, no Instituto Voz dos Caiotes, que também é o Que coletivo que eu conheço. bacana. Então, é realmente assim para que as mulheres estejam unidas, se ajudando, né? Porque a gente sabe que, infelizmente, ainda em todos os lugares, mas no mundo editorial, no mundo da literatura, ainda existe muito machismo. E Sim. se a gente, enquanto mulher, não se dá as mãos e não se ajudar, é mais difícil ir sozinha, né? Então a gente procura Com certeza. publicar juntas, fazer eventos juntas, a gente faz muito sarau, Feira do Livro. Então a gente se uniu mesmo para ter mais força. Bacana, entrou o blog Sintonia em São Paulo, é muito bom na internet, ela está aqui prestigiando você. É a Juvenice Souvenir também. é o nosso grupo aí de escritores, poetas, né? Ai, que bacana, tem muita gente aqui. Brasília, e como faz para entrar para participar desses coletivos? Quem quiser, as mulheres que quiserem, sejam escritoras, poetas. O Mulherinho das Letras tem a página no Facebook, né? Então é só entrar lá, começar a seguir. E eles colocam sempre os editais, os eventos. Então, pode participar lá pela página do Facebook, que fica bem inteirado de tudo que está acontecendo, né? Aí Bacana. o Mulherio também, ele tem umas divisões regionais, né? Então, tem o Mulherio São Paulo, o Mulherio, aqui no meu caso, Paraná, né? Também tem as subdivisões que fazem eventos daí mais regionais. Mas elas sempre estão com atividades também. Então, se você quiser aí, você que tem interesse, né, que está assistindo, vai lá no Facebook ou no Instagram também, né, Mulherio das Letras, e fica por dentro lá de tudo que está acontecendo. O coletivo Vozes Escarlate é um coletivo que reúne mulheres de vários estados. Então tem gente aqui do Paraná, tem gente do Rio, tem gente de Minas, Rio Grande do Sul. Então é só entrar em contato mesmo. A gente também tem a página no Facebook, no Instagram. Olha lá, veja se você se identifica, né, com a proposta. E manda uma mensagem, quer participar, a gente inclui, né, no grupo e participa. Marianas, a mesma coisa. Marianas também, a gente tem lá no Facebook mais de 150 mulheres de vários lugares. Que E legal. a maioria daí do Marianas é daquele Curitiba mesmo, né? Mas não impede que alguém que seja de outros. A gente tem também, né, pessoas de São Nossa, Paulo, outros lugares que participam. Então é só entrar em contato nossa. mesmo e pedir para participar. Mas... Bacana, mas Curitiba está de parabéns, hein? Curitiba gosta da leitura, gosta de poesia, Temos né? muitos Gosta de poetas. livro, que bacana, muitos poetas, né? Eu vejo acho que nas escolas também tem bastante pessoal de Curitiba. Que bacana, viu? Na editora Scortese, que eu vejo autores lá de livro, tem muita gente que tem esses saraus, né, que eles fazem, acho que é uma vez por mês, entendeu? E o pessoal lê, assim, tem muita gente que não é de São Paulo. Muita gente de Curitiba, que bacana, não? Você Parabéns, tem São Curitiba, Paulo, Maria? gostei. Eu sou de São Paulo, mas eu vim com um ano para São Paulo, tá? Fui Legal. criada em São Paulo. É, e fui registrada aqui em São Paulo, mas como cearense, nasci em Fortaleza. Legal, que Entendeu? delícia. É. E adoro, acho que é por isso que eu adoro o mar, né? Acho que é genético, né? Já vem nasci tudo. Adoro praia, adoro. Sabe, o Nordeste, né? Adoro o Nordeste. E gosto mesmo, e também adoro São Paulo, né? Gosto aqui de ter São Paulo. Não posso falar mal de São Paulo, porque aqui que eu fiz a minha vida também, minha família, meus filhos, né? Todos cresceram são paulistas. E Então, também é um ponto cultural aí, né? Uma efervescência, né? Cultural. Sim. Eu falo que São Paulo, né? Tenho, assim... Um amor muito grande, porque São Paulo, para mim, é um outro país, você quer saber? Se você parasse do Brasil, seria um outro país. Você encontra de tudo. De tudo, de tudo, de tudo. É maravilhoso. E às vezes as pessoas falam assim, ah,
mas eu não vou porque é caro. Então, tem muita coisa. Em São Paulo tem gratuito. Você entendeu? Que você é só você acompanhar, né, sua internet, tudo, acompanhar notícias ou procurar no Google, você acha. Tem muitos Sim. eventos hoje que você não paga nada, é totalmente gratuito. Entendeu? Isso é importante, né? Francine, mas eu quero te perguntar, eu quero te perguntar um monte de coisa. Ah, fala do seu canal. Me fala sobre o seu canal. Como Sobre o quê? funciona assim, o seu canal no YouTube, né? Ah, o celular é literatura. Deixa eu mostrar a carinha dele. Isso. Olha lá. Ah, nossa, essa foto, a senhora de literatura, eu sou apaixonada. Eu Faz tava... sucesso. Faz sucesso. Nossa, faz É, sucesso, eu gosto. vale. Deixa eu até pegar aqui. Eu ganhei de presente uma vez, da mãe de uma amiga minha. Olha que delicadeza. Ela bordou. Ai, que lindo! Nossa, é muito lindo, muito lindo. Parabéns, Aí muito lindo, tem a muito lindo. caneca, tem um monte de coisa. O pessoal adora essa imagem. Sim! É muito linda, muito bacana, muito E o bacana. canal, ele surgiu no meio da pandemia, 2020. Todo mundo em casa, não podia sair. E eu sempre participei muito de muitos eventos, né? Então era final de semana sim, final de semana não. Eu tava em evento, daí quando veio a pandemia e não podia mais ter evento, aí eu falei, tem que fazer alguma coisa. Canalizar essa energia. E aí me surgiu a ideia de fazer o canal, mas era mais para mim mesmo, para compartilhar as minhas leituras. E eu não queria fazer nada que fosse assim, ah, eu vou fazer uma coisa só para que tá na modinha. Ah, eu vou ler o livro que tá na moda, porque aí vai ter um monte de curtida, um monte de like, não sei. Não era essa ideia do canal. A ideia era ler principalmente mulheres, né? Principalmente os autores daqui do Paraná e valorizar realmente os pequenos autores, né? Os que estão começando, porque são esses que mais precisam e que não têm espaço, né? Sim. Então a ideia do canal surgiu muito por esses motivos, né? E como eu gosto muito de ler e de falar com outras pessoas, então lá no canal tem comentários de livros, né? Hoje, inclusive, Dia do Poeta, né? Tem o comentário do livro da Edra Moraes, que é uma poeta muito legal aqui. Ela mora aqui em Curitiba atualmente. Muito lindo o livro dela. Depois vejam lá o vídeo no canal. Tem entrevistas com escritores. Então, também a gente aprende muito, né? Quando a gente ouve eles falando como que é o processo Sim. criativo, como que trabalha, né? Quais as dificuldades. Então, tem algumas entrevistas, tem algumas dicas para escritores. Então, também eu gosto, às vezes, de falar, né, as coisas que eu já aprendi e repassar para outras pessoas. Então, tem várias temáticas lá no canal. E o foco principal é falar dos autores aqui do Paraná e de mulheres. Mas também tem autores consagrados lá. Eu falo, por exemplo, leio o livro do Machado de Assis, leio do Manuel Bandeira, Cecília Meirelles, estão lá também. Mas também os outros autores mais contemporâneos e às vezes não tão conhecidos do público. Que bacana, que bacana. E se algum escritor, né, poeta também, quiser participar no YouTube com você, que você falou que se centralizou mais pros escritores e poetas de Curitiba, tá? E seja fora, né, de Curitiba. Como você aceita fazer entrevista ou não? Está fechado Claro, por mais ou não, como eu falei, é só uma preferência, não é um menos. impedimento, né? Então, sim, Sim. já Aí a conversei. pessoa, aí a pessoa teria que mandar um recado para você no direct e você conversar com a pessoa e ver todo o currículo dela, tudo que você levar. Isso. Normalmente eu faço mais com pessoas que eu já conheço, porque é difícil você Sim. conversar com uma pessoa que você não conhece, né? Nem. Fica difícil ali não ter Verdade. uma interação. Concordo. Concordo com você. Mas sim, dá para conversar, né? De repente eu recebo muito essa pessoa falar, ah, eu vou mandar o meu livro para você, aí você lê, conhece, né? Isso Sim, acontece sim. bastante. O pessoal mandar o livro, aí eu comento sobre o livro.
Tá, tá sempre aberto as possibilidades. Nenhuma porta está fechada. É, que Pode bacana, que mandar bacana. aí o recado que a gente combina. Ô, Franci, que você quer passar mais para as pessoas? Sabe que eu acho que a gente poderia? Daqui a pouco já vai estar uma hora. Nossa, passa rápido, não? Nossa, Eu estou muito rápido. marcando certo? Eu estou marcando certo isso aqui? Eu sempre marco para não. Já deu quase 60 minutos? Eu não sei longe aqui, mas eu acho. É, São então, sete e eu seis. não. Sete e É, seis. então tá quase. Não, não. Vai quase dar. Oi? Tem tempo ainda, Maria. Tem acho que uns Tem? 20 minutos ainda. Ah, então tá bom. Então tá bom. Então, hoje no. Que é o Dia do Poeta, né? Você sabe como surgiu essa data, não? Do Dia do Poeta, a comemoração do Dia do Eu não Poeta hoje? sei, mas Tem fácil aí? eu não sei por quê, mas talvez tenha alguma coisa a ver com Drummond. Eu sei que esse mês é dedicado ao Drummond, né? Que ele nasceu, não sei, acho que É, não, mais ou eu tô perguntando de safada, porque eu nem separei. Passou por mim, eu sou passada. E meu computador está fechado. Eu achei que você tinha matéria fácil. Mas acho que realmente foi do ano. Eu vou ter que pesquisar. Vamos pedir ajuda para os universitários aí, ó. Araci, minha colega de Minas, Débora também. A Dá um Google Tereza aí, tá aí. e a Débora dá um Dá. Google aí e pesquisa para a gente por Isso. que foi o dia do poeta, dia É, 20. pergunta para ela. Aí Pergunta você conta para ela. para nós, Débora. Não, porque eu não guardo decoro, viu? Ah, Se eu ela também. souber aí, a Tereza deve ser. Se a Tereza tiver, a Tereza sabe. Se a Tereza está por aí, você já está por aí. Vamos lá. A Tereza é boa. Quem souber, conta para nós vamos mandar um beijo. Ah, tem alguém. Quem está pedindo para entrar aqui? Deixa eu ver. Deixa eu Araci, eu não aproveitar. conheço. Você conhece Araci Lapiak? Araci, a Não minha conheço. colega do coletivo Marianas, tá junto. Ah, ela quer entrar aqui. Pode colocar? Ah, a live é sua. Eu acho que ela clicou sem querer, né? Ah, né? Porque a live é com você, não sei o que ela quer falar, Não. mas tem que Acho que dizer. ela clicou Tá, sem então querer. deixa. Então, acho que ninguém respondeu. Eu pedi para a Tereza ver, porque Olá, é. Tereza. Tereza, Hã? descobre para nós por que que hoje é o dia do poeta. Ela apareceu, a Tereza? Eu não vejo mais nada aqui. A Tereza parou aqui para mim. É, não, ela falou que está aqui. E Falou? era assim que clicou sem querer. Pelo menos a Tereza é inteligentíssima para colocar aí para a gente no WhatsApp. Deixa eu Ou colocar aproveitar. já. Você vem aqui na live. Ah, tudo Fala, bem, Tereza. Aracy? Um beijo para você, querida. Tava aqui falando das Marianas agorinha. Mostrei o Tuíra já. Bem bacana. Obrigada pela sua presença aí, pelo carinho de sempre. E vou aproveitar que a Débora entrou também. Eu quero mostrar esse aqui, que é o livro A Casa dos Dois Amores. É Hoje. lindo, esse é o que está na foto, não é? Que está na foto. Esse é o que está Lindo, na foto. Então, esse aqui é um lindo, lindo, lindo. livro bem musical, né? Vocês viram aqui que tem as partituras musicais. Quem fez esse desenho, essa capa lindíssima, foi a Débora, que acabou de entrar, Débora Bach. Quem diagramou foi uma das Marianas também, a Andréia Gavita. A editora, a Donizela, é da Andréia. Ela também sempre privilegia publicar mulheres, né? Foi bem legal. Esse livro Que foi vencido bacana. de um edital aqui em Curitiba. E aí ele está sendo distribuído nas escolas, né? Lembra que eu falei do Estevão, né, que estava aqui? Sim. Então, esse livro foi gratuitamente para várias escolas. E agora eu estou indo visitar essas escolas. E está sendo muito bacana ouvir. Lindo. Ele tem poesia, Francine? Ele Esse livro? é um romance. Só que eu deixei aqui, ó, até separadinho, dois pedacinhos dele para ler. Porque Ah, quero que você veja. eu sou uma leitora muito ávida de poesia. Eu leio muito mais poesia do que romance, apesar de eu escrever mais romance. E aqui no livro, esse aqui é um livro que se passa na década de 60, né? Então, os protagonistas aqui trocavam muitas cartas, bilhetinhos e tal. E eles trocavam poemas também nessas cartas, né? Então, tem um aqui
É só um trechinho do poema, não é o poema inteiro, que o poema é bem comprido. Mas dentro do romance, eu gosto de fazer essa intertextualidade com a poesia. E aí tem aqui quando o Felipe, que é o protagonista, né, da história, ele se apaixona pela Gabriele, e aí ele vai escrever assim, né? Para ela, né? Ele manda uma cartinha com o poema do Castro Alves, A Volta da Primavera. E ele seleciona esse trechinho aqui. Se a natureza apaixonada acorda, ao quente afago do celeste amante, diz, quando o fogo teu olhar transborda, não vês minha alma reviver ovante? É que teu riso me penetra na alma, como a harmonia de uma orquestra santa. É que teu riso tanta dor acalma, tanta descrença, tanta angústia, tanta, que eu digo ao ver tua celeste fronte, o céu consola toda a dor que existe. Nossa, Então, que profundo! é lindo esse Que poema. profundo! E você Gente, sabe que. vocês escreveram, são quantos autores desse livro? Esse é só meu. É um Esse é romance só longo. seu? É uma narrativa Ai, que longa. lindo! Ah, esse qualquer, eu falei? Esse aqui é a Casa dos Esse Dois é seu? Amores. Esse aqui, Peraí. ele tem. Ah, é A Casa dos Dois Amores, é que eu não coloquei aqui. Antes, o passado, não coloquei que era romance. Nossa, que lindo, Francine. Esse você distribuiu nas escolas? Esse eu estou indo nas escolas divulgar. E sabe o que é mais legal, Maria? Às vezes o pessoal pensa, ah, é Castro Alves, um poeta mais antigo, jovem de hoje em dia, não vai gostar. E eles adoram, adoram, adoram. Eles reproduzem muito esse trecho do livro, que as professoras têm feito trabalhos com eles. Eu recebi vários trabalhos que eles copiaram esse trechinho, fizeram desenho, enfeitaram cartinhas. Então, assim, basta que a gente mostre os poetas e estimule, né? Eles adoram. Então tem sido. Sim, e eu reparei, você colocou essa da geração, né? Gostar, né? Que ninguém imagina. A geração gosta também de músicas antigas, sabia? Lá para trás, que às vezes é música que ainda pega a minha fase, né? Outras já passaram muito, né? Mas gostam, interessante isso, né? Mas bacana, mas esse trecho é muito profundo, não? Tem outro trecho que mexe mais assim nesse teu livro ou não? Aí a Gabriele, que é a protagonista, ela é uma jovenzinha, né? Então, ela também, quando ela tá ali apaixonada, ela lembra que a gente estava falando, né? Se é adolescente, você vai lá e escreve os versinhos. E Isso. a Gabriele, no livro, ela também vai fazer o versinho dela. Ai, que linda! Então, ela escreve assim. Meu mais lindo segredo, o menino que não posso amar e que me ama também. Deixa a escuridão iluminar os beijos que trocamos e que a luz não pode enxergar. Eu não resisto a você. Você finge não saber que é proibido esse amor acontecer. Mas quem pode prender o coração quando ele já foi tocado pelo fogo da paixão? Então, esse Que é o poema profundo! quando ela se apaixona. Aonde você estava quando você escreveu? Ah, isso que eu vou perguntar. Esse livro, pelo que eu vi, é lindo. Só pelo que você está falando. E Ah, eu sou profundo. suspeita, né? Não, fala. Quanto tempo você levou para escrever esse livro? E como você foi escrevendo? Você ficou, estava afastado do trabalho? Como você conseguiu, entendeu, escrever? Porque a minha dificuldade está aí, vamos dizer, a poesia para mim, tá? Estou sentada assim, televisão, de repente, me dá um ciclo, parece até que eu recebo um espírito. Sabe, começa, escrever. Às vezes até saio, né, da frente que eu estou fazendo, me separo e escrevo, entendeu? E para mim, eu tenho vontade de escrever um conto, não sei se é romance, algo, entendeu? Eu tenho isso na cabeça, né? Mas quando eu paro para montar, eu não consigo. Eu acho que eu teria que estar afastada de toda, como é que fala? De todo do meu trabalho, entendeu? De toda a vida social que eu levo, entendeu? Social e trabalho, né? Sabe? Então, eu queria saber como você conseguiu escrever esse livro. Que hora que você escrevia como, entendeu? Se você reservou um lugar para escrever. Que aí é um conto. É um conto que você não viveu, sabe? Essa história você não viveu. É uma Você ficção. montou essa história, é a ficção.
tá? Sim. É, isso que eu acho legal. Mas como que você, né, montou essa ficção? Não sei quantas páginas tem, tá? Mas mesmo que fosse 50, já dá trabalho. Entendeu? Já dá trabalho. Esse aqui Tá? são Já dá trabalho. 270 páginas Ah, e quanto? 270. 200? Ai, meu Deus do 270. céu. Então, nós vamos. A primeira pergunta: quanto tempo você levou para escrever esse livro? Ah, foi mais de ano, mais de ano. Mas é porque eu realmente tenho pouco tempo. É, eu acredito que se eu tivesse mais tempo disponível, seria mais rápido. Escreveria? É. Mas eu trabalho durante o dia, então eu escrevo mais à noite e escrevo também os fins de semana, né? É, esse aqui eu escrevi de 2013 para 2014, então eu ainda não tinha minha filha, né? Eu era casada, mas não tinha filhos, então também o que ajuda facilita, né? É, Sim. agora. Não, não falando que os filhos não são uma dádiva, mas Não. isso ajuda. É, mas Verdade. é muito diferente quando você não tem filho para quando você tem. Você tem que dar atenção para a criança, passar tempo com ela. Sim. Então, Sim. é um tempo que antes eu podia dedicar para outras coisas e agora eu compartilho com ela, né? Então, as duas coisas são maravilhosas, mas. É, como você disse, demanda mais tempo de. Né? Tempo. Eu não consigo escrever em um mês, 2 meses, eu levo anos para escrever. Porque tem pessoas, eu vejo pessoas que falam para mim, ah, eu escrevi em 15 dias. Não, peraí, é difícil. É. Quer dizer, a não ser que a pessoa seja na linha, como eu te falei, eu escrevo poema, parece que parece que vem, estou além, entendeu? Porque vem, assim, uma sensação que eu já tenho que pegar uma caneta e escrever, tá? Então pode ser pessoas que conseguem. Você vem 15 dias, né? Sei lá, para dar umas 50 poesias aí, umas 5 poesias por dia, entendeu? Né? De repente a pessoa tem esse dom, tá? Mas eu também acho muito difícil. Conta É, então, então, um ano assim, de você escrever. Às vezes acho maravilhoso, só pelo que você leu aí, entendeu? Se vê que é uma obra bonita. é É porque uma obra assim, bacana. não é só você escrever. Depois que você escreveu, começa a outra fase, que é de revisar, né? Isso mesmo. Como Então, no não meu é caso, rápido. como eu não sou professora que nem você, tá mesmo sendo advogada, tá? Mas no meu caso, eu sou insegura se tá tudo. Eu vim de outra geração gramatical, muita coisa mudou, entendeu? Né? É. Eu tenho que mandar para um redator corrigir, tá? Para Exato. não, né? Para não haver erro, tá? Então tem isso, tem essa parte. E quando também vai publicar, é outra história também, porque você vai ver editora, né? Aí vai ver o. Como fala? A prova. Vira uma, não é fácil como o pessoal pensa, não. Não, É é complicado, demorado. tem que ter paciência. Sim, você tem que ser perseverante, né? Ter paciência, com certeza, tá? Mas eu Exatamente. pensei, quando eu fiz essa pergunta, tá? Né? Quanto tempo. Como você falei, eu achei que era. Qualquer coisa, que você falou 200 e pouco, foi, meu Deus do céu. Aonde que ela se escondeu para escrever essas 200 páginas? Ele é larguinho, Gente, ó. que loucura! Que loucura! Que loucura! Porque. Oi? O Amor Maybe, que é um tamanho menorzinho, ele tem 304 páginas, ó. Nossa Senhora! Esse foi o primeiro. Então, esse levou quanto tempo? Quantos anos? Esse aqui também, em torno de um ano e meio, por aí. Você escreveu um de cada vez, é isso? Um de cada vez. Que De cada. loucura! Que loucura, Francine! E Parabéns, ó! esse aqui também tem poesia. Esse aqui tem um poema do Manuel Bandeira e tem um poema do. Ah, nossa, me deu um branco agora. Ah, Do eu Neruda. gosto do Manuel Tem um Bandeira. De poema quem? do Manuel Neruda. Bandeira? E o Neruda. Ah, eu gosto dos dois. Dá uma lida aí, algum que você gosta, cada um Ah, deles, adoro. então eu vou pegar o do De Neruda. desejar a nossa tia. Porque. O livro, não, na verdade, eu vou ler o do Manuel Bandeira, porque se eu for ver o livro aqui do Amor Maybe, ele tem uma dedicatória aqui, ó, para o meu porquinho da Índia. E aí, Maravilha. às vezes a pessoa fala assim, mas por que você dedicou o livro para o porquinho da Índia? Eu falei, leia o livro que você vai entender.
Aí o Manuel Bandeira tem um poema que se chama Porquinho da Índia. Fala assim: quando eu tinha 6 anos, ganhei um porquinho da Índia. Que dor de coração me dava, porque o bichinho só queria estar debaixo do fogão. Levava ele para a sala, para os lugares mais bonitos, mais limpinhos. Ele não se importava. Queria era estar debaixo do fogão. Não fazia caso nenhum das minhas ternurinhas. O meu porquinho da Índia foi minha primeira namorada. Ai, que lindo! É maravilhoso, Manoel Bandeira é demais, né? Que lindo, demais. Então, e Demais. aí também está aqui no livro. Sempre eu brinco, né, com essa intertextualidade. E vamos agradecer a Lilian. A Lilian, não sei se ela está aí ainda, mas ela mandou aqui para a gente a explicação do dia 20 de outubro de 1976, em São Paulo, surgiu o Movimento Poético Nacional na casa do jornalista, romancista, advogado e pintor brasileiro Paulo Menotti Delpicchia. Ai, calma. Agora sim. Tinha que ser na casa, eu tinha que ser na casa de advogado. É. Então, daí a data homenageia e lembra, daí cortou aqui, mas acredito que lembra isso, né? Essa criação desse movimento poético nacional que começou lá com o Menotti Delpicchia. Obrigada, Lilian. A Tereza também mandou, mas também cortou ali o finalzinho. Obrigada, as duas queridas. Ai, que maravilha. Agora a gente sabe da onde veio. Ah, o dia da poesia. Ó, a Araci falou que 30 do 10 homenageia Carlos Drummond de Andrade, que é o dia do nascimento dele. Que daí é o dia da Sim, poesia, dia 30. sim. E E hoje? hoje é o dia do poeta, né? Tem um dia para o poeta e um dia para a poesia. Ai, que lindo! O do poeta nasceu na casa de um advogado, sabe tudo. Você viu? Os advogados também gostam. Os professores gostam de ser escritores e os advogados também, pelo jeito. Sim, advogado gosta de ser escritor, gosta de ser poeta e gosta de ser jornalista. Pode ver. Né? Ou político também, né? Político já vou tirar para Também os outros, eu gostei mais. lida muito com o livro, né? Você tem que ler muito, estudar Sim, muito. sim, sim. E Sim, e a poesia. tem que saber Isso, responder. quando você vai para. Sim, quando você vai para a poesia, que você sai dos códigos, da Constituição, de toda essa jurisprudência e tudo mais, né? Você vai para a poesia, você relaxa, entendeu? É isso que é gostoso. Isso que é gostoso. Francine, acho que o nosso tempo está dando. Ó, Ai, o meu já está aqui no 5. Ai, que passa pena. tão rápido. Passa, passa. Eu só, ó, eu poderia até fechar e começar outra, porque eu não me canso, viu? Queria ir É, eu até também. mais tarde aqui. Mas eu É, o sei que você problema é que tem eu que vou. fazer isso. Isso, eu tenho que entrar em outro, num recital, né? Caso vão de análise agora às 7h30, tá? Que Mas legal. olha, gratidão a todos, né? E todas que entraram aqui na live para participar. Parabéns a todos os poetas que estão aqui na live. Parabéns, especial, à minha convidada, Francine, né? Que é uma escritora e poetisa, tá? Fiquei muito feliz com a sua presença aqui. E estou gostando mais ainda. Estamos comemorando o dia do poeta, estamos comemorando o aniversário da sua mãe e comemorando a sua presença aqui na minha live. Você pode deixar aí um recadinho para todos que estiveram presentes, tá bom? E depois eu encerro. Aí eu já Obrigada fecho. pelo convite, Maria. Eu que fico honrada também de estar aqui com você. Te parabenizo por essa iniciativa também de fazer toda quinta-feira ser poética, né? Sempre chamando poetas para conversar. Isso é maravilhoso, enriquece todo mundo que assiste, todo mundo que participa. Então, parabéns pela iniciativa. Obrigada pelo convite. Quero deixar, né, os parabéns a todos os poetas, né, que estão aqui. Então, Araci, Tereza, Lilian, né? E também falar, gente, que ó, os dois livros de romance e os outros livros que eu mostrei para vocês aqui do Coletivo Marianos, as antologias, né? Eles estão à venda nos seus respectivos locais, né? Alguns na Amazon, alguns na editora, alguns vocês mandem recado para mim. Mas se alguém tiver interesse, se vocês gostaram aqui, esse aqui é o mais recente e é um preço super acessível, né? Porque ele foi feito por um edital, então ele teve um custo todo financiado, né, por esse edital. Então ele é um preço muito abaixo do mercado. Então mandem recado para mim.
Vejam lá no site Francine Cruz, escritora Francine Cruz, e lá tem todos os links também de compra. Eu vou ficar bem feliz se vocês lerem os textos, lerem os livros e deixarem um recadinho falando se gostaram ou não. Sigam o canal também, Sora Literatura, e que lá tem bastante conteúdo, bastante coisa para vocês também conhecerem escritores e poetas diferentes, né? Então, fica aí todos esses convites. E obrigada de novo, Maria. Ah, eu que agradeço, viu? Beijo grande no coração seu e de todos que estão aqui presentes. Tchau. Beijo. Tchau.